Fala, gardenagem muito louca, estamos saindo agora aqui do Sabor de Minas, muito bom aqui, barato, hein? Na volta vamos parar aqui. Nunca comi. Agora vamos embora pro... Eu esqueci o nome. O hotel Vale Hills. Vale Hills. Cara... Simbora, bora, que simbora, bora. Tá calor aqui, hein? Ai, ai. Eita, tá gostoso. Tá com uma bicicleta ruim, né? Eu quero pneu quebrado. Você viu, filho? E agora, quem vai pagar isso aí pra nós? Ali. Colotinha, vou comprar outra. Ah, eu vou fazer o vídeo, não foi na internet, muito legal. Agora uma delícia de vídeo. Eu vou ligar na ouvidoria do vou falar sim. Do NTT. Eu falei pra mulher, quando tá ruim essa festa? Começou a chover, meu. Dorme muito caminhoneiro aqui, tá vendo? Dorme tudo aqui, ó. Mãe, põe a mão. Viu? Mas você põe a comidinha dele ali e tudo. Mãe, põe a mão. Ela também vai achando ali, ó, cheio de sacola. Siga 7,5 km e entre na rotatória. Rotatória, filho. Simbora, bora, que simbora, bora. Devagar. Achar que é só passar um fio dental. Fio dental nosso? O meu tá na... tá lá. Tá 7 km. Devagar. Tô procurando a música que você quer. Qual que você quer? Alô? Vem aí, qual que você quer? Vem aí, escolhe a música que você quer. Achei que era uma lombada. Achei, viu? Barato, hein? Mais barato que a gente paga. Mais barato. Não vai ter empregado nenhum aí, né? Um almoço gostosinho, né? Como assim eu vou rodar sem comer direitinho? Poder viajar sem comer, né? É uma viagem gostosa, velho. Aí você pega uns caminhões aí que enche o saco, por lá. Só o que desanimou foi os buracos, né? Esse monte de caminhão também desanimou. É aquelas paradas desnecessárias lá também. A cidade aí. Natan não deu de 0 a 10 de trabalho, Natan não deu nenhum, né? Olha essa linha aí, é grande? Essa rua toda de dentro. Qual que você quer? Qual é que você quer? Olha, então deixa eu tocar. Deixa eu pôr lá. Vai devagar, vai devagar.
caras param aí direto, hein? Muito bom. Vai comentar depois? Esse você recomenda, Thaís? E a mulher, ela tá bom, e ela põe numa, é igual sua mãe, você fala tá bom e ela põe, né? Não estraga, né? Essa comida aí agora é tudo lixo isso aí. Que agora, que hora será que fecha 10? 10, pouco. Já fecha lá, 28. Então eu posso... E é pra entrar pra cidade, ó. Tá ali, né? Vai entrar pra cidade aqui, ó. Dois quilômetros e meio. Oi? 2,5 km pro hotel. R$ 115 km da BR-116. Já 10 horas, então elas estão deitados já, né, Thaís? Já jantamos tudo. 5h30 a gente acorda, vamos A banho. 850 metros, entre na rotatória e tome a primeira saída no encontro da Brasil 251. Agora sempre que eu ele gosta de sair à noite, aqui à noite, ó. Entre na rotatória e tome a primeira saída no encontro da Brasil 251. Oi, Natália. Taiobeiras. Não quer, vai. Você não quer se apaixonar, Siga não? 3,2 km. Não pode se apaixonar, não. Saída à direita no encontro da rotatória. Não, você pode ir. Tá melhorzinho aqui, né? Tá falando aí? Já chegou. Chegando. Falta 1 km e 900 metros. Quer dormir? Beijando.
destino, filho. Vai na fé. 900 metros só. Ai, tá piscando pra você entrar? É, vou passar. A 700 metros, saída à direita no encontro da rotatória, e entre na rotatória. Liga pra mim ver a entrada ali pra mim. Não vou chorar. Saída à direita no encontro da rotatória, e entre na rotatória. Aí, até o Valley Hills, chegamos! Você quer andar mais? Você quer andar mais de carro? Entre na rotatória, e chegar ao Hotel Valley Hills. Ainda não chegou. A Hotel Valley Hills, à direita, e tome a terceira saída no encontro.